Boa tarde, então, internacionalistas. Aula número 7, Primeira Guerra Mundial. Como sempre, no início da nossa cadeira, da nossa disciplina de História das Relações Internacionais, seja A, seja B, sempre uma sugestão literária. Comprei há poucos dias esse livro aqui, do Jonathan Fenby. Os três grandes, Churchill, Roosevelt e Stalin, né, ganharam uma guerra e começaram outra. Esse livro, evidentemente, eu vou utilizar para a cadeira de História das Relações Internacionais da Guerra Fria. Ainda não comecei a lê-lo, mas me chamou muita atenção a proposta do livro, né, que ele mostra a divergência que havia entre a União Soviética, Inglaterra e Estados Unidos, que também só assistia ainda o conflito da Segunda Guerra Mundial. Então, a Inglaterra praticamente lutando sozinha contra a Alemanha. E o Churchill muito interessado na participação norte-americana, mas os americanos não estavam muito engajados na participação direta da Segunda Guerra Mundial. E o que é muito interessante que acontece, né? Como vocês sabem, a Alemanha invade a União Soviética, começa a Operação Barbarossa, envolve a União Soviética, então, na Segunda Guerra Mundial. E a União Soviética, evidentemente, se torna aliado dos britânicos, né, nesse conflito. Mais tardiamente, em dezembro, né, de 41, temos a entrada dos Estados Unidos, quando os Estados Unidos, o Japão, né, comete um ataque a Pearl Harbor, né? Então, os Estados Unidos entram na Segunda Guerra Mundial, e aí, a partir de então, começa a ser gestado a construção, evidentemente, do novo mundo, né, dessa nova faceta pós Segunda Guerra Mundial, né? E é interessante que, pelo que eu li aqui no, na síntese, né, do livro, a participação, os britânicos queriam participar dessa construção, dessa nova ordem mundial, e evidentemente eles já não estavam em condições, nem pé de igualdade, tanto com os soviéticos quanto também com os norte-americanos, né? E o que achei interessante também, pessoal, é que fala um pouquinho também da substituição do Truman pelo Roosevelt, né? O Roosevelt tinha um certo entendimento em relação ao Stalin, que não vai ser o mesmo entendimento do Truman em relação ao Stalin. Enquanto o Roosevelt via o Stalin como companheiro de armas, né, um aliado de guerra para a construção de uma nova paz, de uma nova ordem mundial, o Truman tinha um novo entendimento, uma visão totalmente diferente do Roosevelt em relação ao Stalin. Bom, enfim, vai ser um livro que eu vou ler nesse período, quando nós tivermos as nossas merecidas férias, né, no período de setembro. Parece, o comentário é que o retorno das aulas é primeira semana, né, de outubro, segunda semana de outubro, ainda não está definido, né, mas o segundo semestre iniciaria a partir de outubro, mais ou menos é essa data definida. Muito bem, pessoal, então hoje é aula número 7, Primeira Guerra Mundial. Vocês já estão conseguindo visualizar os três grandes, Mayara, os três grandes, o subtítulo: Churchill, Roosevelt e Stalin ganharam uma guerra e começaram outra. E o nome do autor, Professor, John. Pois não. o segundo semestre é presencial, ou é de... Ainda também não, nada definido, ainda nada definido. Mas o que eu ouvi falar é que só haveria o retorno presencial de fato quando todos, né, tanto servidores quanto também alunos, alunas, estivessem todos vacinados. É o que eu tenho ouvido, mas é tudo especulação, né? A gente não tem nada definido. Perfeito, pessoal? Tá. Uhum. Mara, Obrigada. mara. Não, seja por isso. Maravilha, então, pessoal, aula número 7, Primeira Guerra Mundial. Ah, o semestre, sim, Sabrina. A previsão é início de setembro. Início de setembro, né? É isso mesmo. Porque, por exemplo, a nossa aula é dia 30, né? Mais ou menos a gente conclui. Ah, o próximo. Não. Não. Eu não tenho nem ideia. Mais ou menos, vamos fazer um cálculo. Se for 4 meses, outubro, novembro, uma parte de dezembro, janeiro. Será mais ou menos o período que foi no ano passado, né? No ano passado, para o começo desse ano. Eu acho que seria mais ou menos essa definição para concluir em janeiro. E se oxalá, em 2022, a gente retornar presencialmente já a partir de março. É mais ou menos esse o cálculo
que eu mais ou menos especulo que seria, né? Retomada das atividades presenciais em março de 2022, né? Praticamente vocês estariam no quinto semestre, né? Exato? Não, é a quinto semestre, né? Já praticamente já no terceiro ano da faculdade, praticamente 2 anos à distância, né? Seria mais ou menos isso. O Pedro estaria finalizando, né, Pedro? Ou não? Tecnicamente sim, mas eu quero ver se eu faço meu TCC em 2 anos, porque eu deixei bastante cadeira para trás, daí eu quero recuperar e fazer com bastante tempo. Ah, legal, muito bom. Essa é uma boa alternativa. Além daquela questão, né, que com a mudança da grade curricular, se não me falha a memória, são 9 DCGs, né? São 9 DCGs, então são bastante cadeiras para cursar, né? Então tem dá para vocês levarem um tempo maior, né, para concluir o curso de Relações Internacionais. Vamos lá, então, pessoal. Vocês já estão conseguindo visualizar o Moodle? Sim? Vamos dar uma olhadinha nele? Como que ficou a organização? Bom, vamos lá. Então, a aula número 1, como vocês devem se lembrar, apresentação do Congresso de Viena, foi a apresentação do Plano de Ensino do Congresso de Viena. Aula número 2, nós discutimos a respeito da Guerra da Crimeia, um farto material que eu deixei disponível para que vocês lessem, para que vocês acompanhassem esse conteúdo programático. Aula número 3, Guerra Civil Norte-Americana, novamente, muito material disponível para vocês olharem, para vocês desenvolverem o portfólio diário de vocês. Maravilha, olha, eu acho que é o que tem mais conteúdo, né? O que tem mais materiais aqui, os documentários, para vocês darem uma olhada. Aula número 4, Guerra de Unificação Alemã, eu juntei imperialismo europeu na África, mas na realidade a gente tratou na aula número 5, né, a respeito do imperialismo europeu na Europa, né? Perfeito, aqui então continua, aqui Guerra de Unificação Alemã, Imperialismo Europeu, está tudo junto, né? Perfeito essa matéria. Aí, pessoal, começa então o material complementar, aula 6 e 7, aqui eu já fiz então um ajuste, né? Tem aqui as informações complementares, tem um vídeo bem legal, esse documentário aqui é fantástico, da Primeira Guerra Mundial, né? 1h44, quase 2 horas de duração, dê uma olhada nesse vídeo, que é bem interessante, quando vocês tiverem tempo. Aqui as 15 imagens que resumem a Primeira Guerra Mundial, nós vimos na semana passada. Pessoal, aqui, leitura para as próximas aulas, tanto aula 6, 7, né, que foi na aula passada, a aula de hoje, número 8 e número 9, bastante livros, bastante textos aqui, capítulos dos livros que eu escolhi para vocês lerem, né? Eu sugiro esse primeiro aqui para quem quiser, puder ler, O Advento de um Mundo Bipolar e a Crise das Potências Médias, né? Mas são bem interessantes todos esses textos aqui dispostos nessa leitura para as próximas aulas. Chegamos então aqui à aula número 6, número 7, todas essas partes que vocês podem assistir esses vídeos. Hoje vamos assistir aqui o conteúdo do texto da parte 8, da parte 9, né, 8 e 9, depois eu faço um comentário da parte 10. Aqui mais materiais também para vocês assistirem, relativo também à Primeira Guerra Mundial. Hoje eu coloquei esses 3 itens aqui, Lenin, Guerra Interimperialista, 1914-1918, Guerra Burguesa do Capitalismo, a Tese de Abril de Lenin, e esse Tratado de Brest-Litovsk aqui, que foi uma breve síntese, né, do que foi o Tratado de Brest-Litovsk, que causou perdas territoriais para a Rússia. Né? Aula número 8, então, iniciamos a partir da semana que vem, período entre guerras, dia 12, né? Nova face da diplomacia. Tem essa entrevista aqui que é bem interessante com o Scott Shapiro, né, que ele fala a respeito desse período entre guerras, algumas peculiaridades desse período, né, de banir a guerra, né, era uma proposta dos estadistas daquele período. Aqui, novamente, alguns vídeos para vocês assistirem em relação à aula da próxima aula. Né, e aqui, mais alguns aspectos que nós vamos tratar a respeito, claro, da a principal figura, né, do Tratado de Versalhes, que foi o presidente estadunidense Woodrow Wilson. Aqui, aula número 9, período entre guerras, uma aula bastante interessante, que nós vamos tratar a respeito da Revolução Russa, né, vou falar um pouquinho da dinastia Romanov, o fim dela, né, e aqui, então, claro, uma das figuras, um dos ícones, né, da Revolução Russa, sem sombra de dúvida, Lenin, né, algumas leituras complementares, textos em inglês para vocês
procurarem e inserirem, né, pra, em termos de leitura. Aqui também tem mais outros textos, indicações de literatura sobre a Rússia czarista, sobre a Revolução, Lenin Stalin, depois também sobre o Stalin, né? Alguns livros também em língua inglesa, né? Depois eu tenho que ver. Ah, tá. Aqui falando uma reportagem bastante polêmica, né? Para o jurista morto no governo Stalin, o direito só pode existir no capitalismo. Então ele faz uma observação em relação a esse aspecto. Aqui, aula número 10, do dia 26, vamos falar então da ascensão de Hitler, né? Dois textos, tem uma apresentação que eu fiz na ABRE, na Associação Brasileira de Relações Internacionais, mais alguns textos aqui para a gente dar uma olhada, outros textos que eu escrevi a respeito do nazismo, né? Período entre 11, aula número 11, período entre guerras, no dia 2, já de agosto, mais período entre guerras, vamos falar sobre o Acordo de Munique em 1938, tem uns vídeos bastante interessantes, tem esse vídeo aqui que é bem interessante, que é um debate que aconteceu na Inglaterra a respeito do apaziguamento inglês, né? Faz uma discussão sobre a figura do Neville Chamberlain, se ele agiu correto ou não corretamente ao adotar o apaziguamento, né? E principalmente a postura do Chamberlain em relação ao Acordo de Munique, aqui bem triste, né, uma imagem de uma polonesa que já tinha comentado com vocês na primeira aula da nossa disciplina, né, foi vítima, né, dos campos de concentração alemão. Depois, é claro, para finalizar a nossa disciplina, aula número 12, Segunda Guerra Mundial, né, mais alguns textos, tem textos brasileiros aqui, do Saraiva, né, sobre a Saraiva, um vídeo bem interessante também sobre o Hitler. Vamos fazer uma análise também desses grandes líderes que são citados na Segunda Guerra Mundial, né? Algumas imagens marcantes da Segunda Guerra Mundial, início da guerra, né? E depois, já na aula 13, mais sobre a Segunda Guerra Mundial, mas aí tratando da entrada tanto da União Soviética, com a Operação Barbarossa, né, da invasão alemã ao território soviético, e também a entrada em dezembro de 1941, né, dos Estados Unidos. Tá, pessoal? Então, aí a gente encerra aqui, né, com a aula no dia 14, Segunda Guerra Mundial, sobre a Segunda Guerra Mundial também. Mais materiais serão, então, disponibilizados ainda nesse semestre letivo. Ok, pessoal? Alguma dúvida? Ficou combinado, então, vocês devem se lembrar, ficou combinado para tratarmos nessa disciplina até a Segunda Guerra Mundial. Aí eu faço o convite para quem ainda não fez a cadeira de História das Relações Internacionais da Guerra Fria para cursar a cadeira e prática da Guerra Fria, né, que envolve os Estados Unidos, a União Soviética, mas eu trato dos principais fenômenos do contexto da Guerra Fria. Ok, pessoal? Nenhuma dúvida? Vamos então, sem mais delongas, vou encerrar aqui a apresentação para o texto relativo ao Prezi, que eu montei para vocês, relativo à Primeira Guerra Mundial. Vamos lá. Já está abrindo. Bom, pessoal, nós vamos ver a visão do Nye, do Joseph Nye, a respeito da Primeira Guerra Mundial, a visão do Paul Kennedy, e uma visão que a gente já viu de forma antecipada na semana passada, né, do autor brasileiro, que eu mencionei na semana passada. Deixa eu só aqui para o Demetrio Magnoli, também sobre a visão dele a respeito da Primeira Guerra Mundial. Mas eu já tinha antecipado para vocês que o Demetrio Magnoli tem a seguinte leitura em relação à Primeira Guerra Mundial, que na concepção dele foi um conflito europeu. Na verdade, prosseguiu o conflito já franco-prussiano de 1870 e 1871, né? Tendo França e Alemanha como protagonistas e a Rússia e o Império Austro-Húngaro como coadjuvantes. Então, na leitura do Demetrio Magnoli, a Primeira Guerra Mundial seria um conflito europeu, né? Marcado, então, como uma continuação, né? Representou uma continuação da Guerra Franco-Prussiana entre alemães e franceses, ou entre franceses e prussianos, que vão conduzir o processo revolucionário do surgimento da Alemanha. Tudo bem? Na visão, então, do Demetrio Magnoli, foi uma disputa continental entre França e Alemanha, tendo ali também, evidentemente, a participação dos britânicos, e mais tardiamente, em 1917, a entrada também dos Estados Unidos. Para o Paul Kennedy, a entrada dos Estados Unidos foi decisiva para o conflito.
Foi a partir da entrada dos Estados Unidos no conflito que modificou, né, a situação de equilíbrio do conflito. Embora, também na leitura do Paul Kennedy, ele acreditava que quanto mais a guerra fosse postergada, mais vantagem teriam os aliados também no conflito. Mas ele entende, ele compreende que foi uma ruptura decisiva a entrada dos Estados Unidos, né? Praticamente desequilibrou o conflito nesse sentido, né? Mas a visão que tem um pouquinho de era marcada pelo impasse. O impasse era uma característica da Primeira Guerra Mundial, muito em virtude de ser uma guerra de trincheira, muito em virtude de que, depois da saída também da Rússia, o confronto ficou muito mais direto entre britânicos, franceses versus alemães, né? E cada vez mais o enfraquecimento do Império Austro-Húngaro, né? Cada vez mais o enfraquecimento do declínio do Império Austro-Húngaro. Por favor, Gideão. Professor, eu estava pensando, eu até ia falar na sua outra aula, mas ainda não era julho. Aí eu gosto, até fazendo uma piada. O senhor não vai falar um pouco sobre a crise de julho? Que a gente teve esse conflito diplomático aí antes de realmente explodir o negócio. Eu até dava para, não sei, para pesquisar no portfólio também, porque eu acho um ponto interessante da Primeira Guerra. Na realidade, eu não vou entrar em detalhes, nós vamos dar uma olhada no cronograma, né, do conflito, né, no início do conflito, durante o ano de 1914, 1915, mas não entro diretamente, não, nessa questão da crise de julho. Na verdade, então, a partir de agora, judeu internacionalistas, eu vou fazer somente uma análise mesmo da visão desses autores, Nye, Kennedy, que eu já antecipei agora, né, que seria do Demetrio Magnoli. Mas é interessante que vocês incluam, evidentemente, essa questão relativa à crise de julho, às negociações que são frustradas, né, as negociações diplomáticas que são frustradas. E deu até interessante, nesse aspecto que você levantou, o Kissinger, ele problematiza essa questão, principalmente quando recaiu na mão dos militares as decisões diplomáticas. Então ele coloca de forma bastante crítica: quando decisões diplomáticas ficam nas mãos dos militares, boas decisões ou decisões mais sábias e adequadas não virão, né? E essa é a leitura no livro do Diplomacia do Kissinger a respeito disso, né? De como que os governantes, os estadistas envolvidos ficaram de fato nas mãos dos militares. E nesse desejo nacionalista que tinha boa parte da população em relação a dos franceses se vingar dos alemães acreditando que poderiam vencer os franceses novamente, dos ingleses considerando o apoio dos franceses que também venceriam, né? E todas aquelas ilusões que eles tinham no início do conflito, imaginando que no Natal, né, já em dezembro de 1914, já retornariam para casa, né? E todo esse projeto, toda essa ilusão foi frustrada já em 1914 com a extensão da guerra ao longo dos anos, né? E isso tanto em termos de perdas humanas quanto também em termos de perdas materiais, né? Mas eu vou me limitar na aula de hoje a verificar as visões dos autores a respeito da Primeira Guerra Mundial, né? Vamos lá então, pessoal. Apresentação aqui do Prezi, Primeira Guerra Mundial, né? Na semana passada, a gente já tratou sobre aspectos gerais, parte 1, já tratamos a respeito também dos aspectos gerais, parte 2, aspectos gerais, parte 3, nós tratamos também esse estado de equilíbrio de forças mundiais, que eu não fiquei muito satisfeito, muito em virtude de que eu partia do pressuposto que vocês tinham lido o texto, esse texto do Paul Kennedy, que fala a respeito desses dados, né? Imagino, suponho que talvez vocês não tenham lido muito, claro, em relação às outras disciplinas, outras responsabilidades que vocês têm ao longo do semestre, mas nesse estado de equilíbrio de forças mundiais, tem cinco tabelas bastante interessantes, e eu gostaria de fazer um breve tecer alguns comentários a respeito dessas tabelas. Tudo bem, pessoal? Bom, pessoal, a primeira tabela, ou melhor, o primeiro quadro, o quadro número 12, se vocês quiserem anotar, depois vocês podem verificar lá, o quadro número 12, que é aquele texto que eu identifiquei ali, que eu pedi e sugeri a leitura de vocês, a respeito das potências médias. Ele fala, então, a respeito da população. O quadro 12, ele faz uma análise da população. Ele faz um período de 1880, 1890 até 1938. Então, ele aborda um período bastante longo, bastante longo, né? E em relação à população das principais potências ali citadas. Então, pessoal,
Grandeza da população em si mesmo, diz o Paul Kennedy, abre aspas, pessoal, não constitui um indicador fidedigno de poder. É? Mas ele faz essa observação, não é um indicador fidedigno de poder. Mas o que, que ele leva em consideração? Que tanto Rússia quanto Estados Unidos tinham uma população muito superior aos demais países. Isso já era apresentado já a partir, principalmente do que eu destaco como um dado relevante, é o período de 1913, pessoal. Então, vou escrever aqui no chat, só para vocês terem uma ideia, 1913, quadro 12, é sobre população. Para vocês anotarem aí, acho interessante que vocês anotem, a Rússia tinha 175,1 milhão. Estados Unidos, nesse mesmo período de 1913, tinha 97,3 milhões. Desculpa ali, milhões, né? Olha aqui agora, Alemanha. Alemanha, 66,9 milhões. A França, em 1913, pessoal, 39,7 milhões. E, por fim, a Grã-Bretanha, com 45,6. Pessoal, olha que dados espantosos, né? Como que, embora ele chame a atenção que não é um dado fidedigno de poder, mas há uma discrepância bem grande em termos de população, né? Não chamou a atenção de vocês quando Rússia e Estados Unidos têm uma população muito maior, muito superior aos demais países europeus, né? Então ele destaca que esse é um dado relevante, né? No comparativo, né? No comparativo, evidentemente. Tá? Mas ele chama a atenção que não é um dado fidedigno de poder de uma população tão grande. Aí, pessoal, no quadro 13 e no quadro 14, ou nos quadros 13 e 14, o Paul Kennedy faz algumas generalizações amplas. Então, aí eu peço que vocês anotem o que trata o quadro 13. O quadro 13 fala sobre população urbana. Só para destacar, então, 1890 a 1938. Praticamente, os quadros chamam atenção nesse período. De 1890, ficou faltando um zero ali, a 1938. Tá? O quadro 13, então, fala sobre população urbana, de 1890 a 1938. E o quadro 14, pessoal, o quadro 14 fala sobre níveis de industrialização. E aí eu vou utilizar o termo que o Paul Kennedy utilizou. Né? Ele utiliza a seguinte expressão, pessoal. Ele fala que é possível fazer generalizações amplas. Né? Bom, pessoal, qual era o país que estava em primeiro lugar em termos de população? Era a Rússia, né? Só que o que acontece? Quando ele faz uma associação entre o tamanho da população urbana e as proporções de industrialização, a Rússia, que estava em primeiro lugar em termos de população, vai para o último lugar. Ou seja, quando faz a associação, a relação entre o tamanho da população urbana, ou seja, a quantidade da população nas cidades e as proporções de industrialização, a Rússia salta, ou melhor, cai, né, do primeiro lugar de maior população para o último lugar, tá? Cai para o último lugar, né? Só que o que é interessante, a expansão industrial russa começa nos anos 30, já está sob, então, o governo bolchevique, nos anos 30. Então, nos anos 30, há uma expansão industrial em termos dos russos, tudo bem? Grã-Bretanha e Alemanha melhoraram os índices, tanto em termos de população urbana, vocês devem imaginar, uma boa população urbana, tanto desses dois respectivos países, e sem sombra de dúvida, né, a proporção de industrialização. A Alemanha em primeiro lugar, a Grã-Bretanha já em segundo, principalmente nesse período que eu gostaria de chamar a atenção, 1913, antes do início da Primeira Guerra Mundial. Bom, só o que chama a atenção? Quem vai ocupar a primeira posição, sem sombra de dúvida, de forma inegável? Os Estados Unidos. É isso que vai chamar a atenção
Estados Unidos vai ter, como já tinha chamado a atenção de vocês, uma sociedade altamente populosa e urbanizada. E também uma sociedade altamente industrializada, pessoal. Então, esse é um dado muito importante, muito relevante para chamar a atenção de vocês. Vocês querem que eu anote no chat? Sim? Vamos lá, então. Vou colocar todos esses dados, então. Rússia sai em primeiro lugar, vocês devem se lembrar da população, né? Da quantidade de população para o último, né? Para o último lugar. E aí eu vou destacar aqui a expansão industrial dos anos 30. Por isso, então, esse aspecto que queria chamar a atenção de vocês. Grã-Bretanha e Alemanha. Melhoram de posições. Né? E, é claro, os Estados Unidos. Vou chamar, pessoal, eu vou usar esse termo aqui, excepcional combinação, uma sociedade altamente populosa e industrializada. Bom, porque ele já considera que esses dados já, embora ele esteja fazendo uma generalização ampla, já mostra uma certa superioridade em termos dos Estados Unidos em relação às potências europeias. Né? Ele já consegue fazer essa generalização do ponto de vista dos Estados Unidos. Tudo bem, pessoal? Só que aí, o que é interessante, que vem outros quadros. Né? O quadro... Tá. Aí ele fala assim, as diferenças ficam mais evidentes se examinarmos os dados detalhados sobre a produtividade industrial. Então, o quadro 15 é sobre produtividade industrial. Produtividade industrial. Produtividade industrial. É? E aí o que é interessante, pessoal... que ele faz uma análise sobre a produção de ferro e aço, né? Porque, na visão do Paul Kennedy, dos historiadores do período, a produção de ferro e aço é um indicador de força militar potencial. Tudo bem? Vou anotar aqui para vocês inserirem nas suas anotações, né? Produção de aço e ferro, indicador da força militar potencial, né? Que é o quadro 15, tá? O quadro 15. Bom, pessoal, não é para surpresa de vocês, quem está em primeiro lugar são os Estados Unidos. Os Estados Unidos ficam em primeiro lugar também nesse quadro de produção de ferro e de aço. E a diferença, pessoal, é uma discrepância muito alta. Uma discrepância muito alta dos Estados Unidos comparativamente aos demais países. E isso também, pessoal, vai ficar muito notório, essa diferença, no quadro 16. Quadro 16, anotem aí, é o consumo de energia das potências. Também os Estados Unidos ficam em primeiro lugar nesse aspecto do quadro 16, consumo de energia das potências. E o quadro 17... potencial industrial total das potências. O quadro 17, então, fala do potencial industrial total das potências, né? O quadro 17. E o quadro 18, que finaliza essa sessão, né? Vamos chamar assim, essa sessão do texto do Paul Kennedy, do capítulo 5, parcelas relativas de produção manufatureira mundial. O quadro 18. Tudo bem, pessoal? Eu achei interessante chamar a atenção de vocês nessa sessão Estado e Equilíbrio de Forças Mundiais, no texto do Paul Kennedy, capítulo 5, que ele faz, então, comparações, generalizações amplas entre esses quadros. Se vocês tiverem tempo, deem uma olhada nesses quadros comparativos,
que aborda esse período de 1890 a 1938, vocês vão ver como que há uma discrepância entre os Estados Unidos, a economia norte-americana, na produção de ferro e aço, consumo de energia, potencial industrial em relação aos demais países. Né? Depois, quem que vai se tornar próximo desse número vai ser a Rússia. Né? E depois, claro, evidentemente, se tornando a União Soviética. Mas vocês vão notar que depois britânicos e alemães vão ficando muito para trás. Vão ficando muito para trás em comparação aos Estados Unidos, né? Nesses quadros. E o que é legal, pessoal, depois quando vocês forem fazer a leitura relativa ao período da Segunda Guerra Mundial, que ele vai pegar de 1938 a 1945, vai ficar cada vez mais, a discrepância cada vez maior entre os Estados Unidos e também as potências europeias. Quem fez a cadeira de História das Relações Internacionais da Guerra Fria deve se lembrar de um aspecto. O que aconteceu referente aos Estados Unidos na Segunda Guerra Mundial, uma das consequências da Segunda Guerra Mundial? Ele dobrou o parque industrial. Ou seja, o que já era superior aos países europeus, os Estados Unidos não teve grandes perdas humanas, não teve grandes perdas materiais na Segunda Guerra Mundial. E o que mais aconteceu, pessoal? Dobrou o parque industrial. Então ficou cada vez mais incontestável a liderança do ponto de vista econômico, chamando principalmente a atenção para essa questão referente à produção industrial. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida? Algum questionamento? Então vejo como que, chamando a atenção de vocês, como determinados alguns países, como os Estados Unidos, teve uma certa vantagem em relação à guerra, porque como não aconteceu praticamente no seu território, sofreram o ataque em Pearl Harbor, né, mas praticamente o território continental norte-americano ficou intacto, não teve tantas perdas humanas como, por exemplo, os países europeus, né, que praticamente os britânicos e franceses que estavam envolvidos no conflito desde o princípio, desde 1939. Né? E praticamente os Estados Unidos dobrou o parque industrial. E que é interessante, né, que chamei atenção também naquela cadeia de História das Relações Internacionais da Guerra Fria. Enquanto os Estados Unidos dobrou o parque industrial, a União Soviética teve perdas humanas significativas, né, foi o país que mais teve perdas em termos humanos, e perdas materiais, né? O que é o que chama atenção, né? Vai rivalizar com os Estados Unidos no cenário no contexto da Guerra Fria, né? E aí é até interessante, quando vocês fizeram a cadeira, quando eu chamo a atenção daquelas visões, né? Das três visões que se tem de quem iniciou, de fato, a Guerra Fria. Tudo bem, pessoal? Feito, então, essas observações iniciais, passamos, então, para o próximo tópico. Já tínhamos falado na semana passada a respeito da situação das potências. Eu destaquei todos, referente a todos os países ali, principalmente da Europa, chamei a atenção também referente ao Japão. E, então, agora vamos para a visão do MAI, parte 1, e depois a gente trata dos demais ali. Vamos lá. Visão do MAI, parte 1, introdução. Bom, pessoal, o MAI divide a análise dele em três níveis de análise. O primeiro nível de análise é quanto à estrutura, o segundo nível de análise é chamado de societal interno, e o terceiro nível de análise são os indivíduos. Tá? Vamos dar uma observada daqui a pouco em detalhe cada um desses três níveis de análise. Primeiro, então, é a estrutura. A estrutura se divide em duas argumentações, em duas hipóteses. Ele diz que é o crescimento do poder alemão levou à ocorrência da Primeira Guerra Mundial. Eu já tinha mais ou menos antecipado essa discussão na semana passada, vocês se lembram? Quando eu falei que o crescimento do poder alemão gerou preocupação, né, ou percepção de ameaça para com os franceses, para com os ingleses e principalmente com os russos. Então, o crescimento do poder alemão é considerado nesse primeiro nível de análise de estrutura como uma hipótese, né, do ponto de vista da estrutura. E o segundo elemento, que também já foi dito na semana passada, eu até acho que foi o comentário que eu mais enfatizei na semana passada, a crescente rigidez do quê? Do sistema de aliança, né, que praticamente já se forma ao final do século XIX e se fortalece já no século XX. Então, pessoal, no primeiro nível de análise, que é o nível de estrutura, a gente divide em duas argumentações do Mayer, né, o crescimento do poder alemão e o segundo, crescente rigidez do sistema de aliança. Né, seriam, então, os dois argumentos, as duas hipóteses para a questão referente à estrutura. Segundo nível de análise, pessoal, é o societal interno. São as crises internas dos impérios austro-húngaro e otomano, em declínio,
e também a outra, a situação política interna da Alemanha. Então, no ponto de vista societal interno, essas crises internas, essas debilidades cada vez mais acentuadas do Império Austro-Húngaro, que vai deixar de existir ao final da Primeira Guerra Mundial, e do Império Otomano, que também deixa de existir ao final da Primeira Guerra Mundial, foram também um dos motivos, uma das motivações para a ocorrência também da Primeira Guerra Mundial, né? E outro aspecto que vai gerar também a Primeira Guerra Mundial, no ponto de vista societal interno, nesse segundo nível de análise, é a situação política interna da Alemanha. Praticamente que a situação interna da Alemanha para o Nai impele a Alemanha ao conflito. Tudo bem, pessoal? Está tranquilo? Daqui a pouco a gente vai fazer uma análise mais detida desses aspectos, esses níveis de análise. E o terceiro nível de análise, que me chama muita atenção, é referente aos indivíduos. O que distinguiu a liderança nas vésperas da Primeira Guerra Mundial foi sua mediocridade. Então, ele coloca de forma bastante assim categórica, que foi a mediocridade dos líderes dos estados envolvidos na Primeira Guerra Mundial. Eles foram responsáveis pela ocorrência da Primeira Guerra Mundial. E ele vai obter em três personagens históricos. O Kaiser Guilherme II, ele vai considerar como responsável pela ocorrência da Primeira Guerra Mundial. O Francisco José, que era o imperador austro-húngaro, também ele considera uma figura responsável pela ocorrência da Primeira Guerra Mundial, e ele vai também destacar o Czar Nicolau II. Czar Nicolau II também como um dos responsáveis. Ele vai se limitar, então, na questão do nível de análise individual, melhor, dos indivíduos, nessas três figuras, o Kaiser Guilherme II, o Czar Nicolau II, e, por fim, o Francisco José, que era o imperador austro-húngaro. Tudo bem? Eu não sei se falei na semana passada, acredito que sim, né? O que chama atenção é aqueles três primos, né? Primos de primeiro grau, Kaiser Guilherme II, Nicolau II e o rei inglês, né? Que eram primos de primeiro grau e netos da Rainha Vitória, né? Netos da Rainha Vitória. Né? Tudo bem? Vamos prosseguir, então, agora fazendo uma análise mais detida nesses aspectos aí ressaltados. Então, nível estrutural, como eu acabei de falar para vocês, liga-se ao aspecto do crescente poder alemão e o segundo aspecto da rigidez do sistema de aliança. Vamos lá, então, analisar essas duas variáveis, essas duas hipóteses levantadas pelo Nai. Bom, vamos lá, então. O Nai, então, ele começa a trazer uma série de argumentações para reforçar as duas hipóteses, as duas variáveis que, na concepção deles, está no nível de estrutura. Né, no primeiro nível de análise. Então, ele diz que o aumento do poderio da Alemanha foi verdadeiramente impressionante. Então, ele ressalta que a indústria pesada alemã ultrapassou da Grã-Bretanha na década de 1890. E aí, pessoal, o que é fantástico na leitura do Nai, ele apresenta dados objetivos. Quais dados objetivos? Aqueles quadros que eu acabei de mencionar para vocês. Ele faz do consumo de energia, em termos de população urbana, níveis de industrialização, e ele demonstra que a Alemanha praticamente vai superando em vários índices, esses apresentados, a própria Grã-Bretanha a partir de 1890. Tudo bem, pessoal? Então, ele faz... Olha que interessante, né, do ponto de vista científico. Ele elabora uma hipótese e ele reforça a hipótese a partir de dados objetivos, esses dados objetivos e comparativos, né, a respeito daqueles dados que eu acabei de citar para vocês. Tudo bem, pessoal? Posso prosseguir? E aí ele chama a atenção que o crescimento do produto interno bruto alemão no início do século era o dobro da Grã-Bretanha. Grã-Bretanha, que foi a grande potência econômica do século XIX, já na virada do século XIX para o século XX, já tinha passado para o segundo lugar, os alemães já haviam ultrapassado, principalmente nessa variável do produto interno bruto alemão. Né? E aí ele destaca aqui que na década de 1860, os ingleses detinham 25% da produção industrial mundial, né? Um quarto da produção industrial mundial. Mas em 1913, ou seja, às vésperas da Primeira Guerra Mundial, a participação industrial britânica era de 10% e a participação da Alemanha subira para 15%. Veja que então houve uma viragem, né, nesse aspecto da produção industrial mundial, em termos de alemães e britânicos. O que em 1860 era uma supremacia por parte dos britânicos, já no século XX, 1913, às vésperas da Primeira Guerra Mundial, os alemães já tinham praticamente ultrapassado os britânicos. Ok, pessoal? Bom, aí ele chama a atenção de que a Alemanha transformou parte de sua força industrial em capacidade militar.
Então, essa que foi a lógica dos alemães, né, de utilizar essa força industrial voltada para a capacidade militar. E aí, o que vai chamar a atenção dos britânicos? Isso que vai ser, eu acho, que o aspecto que vai tocar os britânicos. Eles começam a desenvolver um enorme programa de armamentos navais, né? Os britânicos, sem sombra de dúvida, tinham um poder naval incontestável. Os alemães começam a ter um investimento muito forte, muito intenso em termos de armamentos navais. Isso praticamente acende um alerta para os britânicos, que vão procurar cada vez mais se aproximar dos franceses, se aproximar dos russos. E aí, pessoal, um dado objetivo é esse objetivo estratégico chamado Plano Tirpitz, né, que a Alemanha, em 1911, era construir a segunda armada do mundo. Ou seja, eles queriam ter uma armada que se aproximasse do poder naval britânico, né? Então, eles vão se tornando, nesse sentido, vão se tornando cada vez mais uma potência mundial. Porque até então, pessoal, eles eram vistos como uma potência europeia. Até eu chamei a atenção de vocês, principalmente nas guerras de unificação alemã, que os alemães já, de fato, já desempenhavam uma semi-hegemonia no continente europeu, né? Então, para muitos historiadores, principalmente no livro do Amado Luiz Servio, né, ele trata do José Flávio Somba Saraiva, mas é o artigo do Amado Luiz Servio, que ele fala a respeito disso, que chama a atenção dos britânicos essa questão dos alemães fazerem esse investimento muito intenso no programa de armamentos navais. Tudo bem? Tranquilo, pessoal? Então, veja, pessoal, tudo isso reforça o quê? O crescente poder alemão. Isso é tudo para justificar o quê? O crescente poder alemão, que vai ser visto como uma ameaça para os franceses, para os britânicos e para os russos. Então, essa expansão alarmou o primeiro Lorde Almirantado britânico, Winston Churchill. Veja que ele já aparece aqui, já no contexto da Primeira Guerra Mundial, e já vai chamar a atenção dele esse crescente poder alemão, principalmente no que se refere aos armamentos navais. Então, os ingleses começaram a temer o fato de tornar-se isolados e preocupavam-se quanto à forma de defender seu extenso império. Porque, é claro, eles tinham receio de que os alemães, tendo uma armada naval poderosa, os ingleses poderiam perder as suas possessões territoriais fora da Europa, né? Então, esses temores aumentaram durante a Guerra dos Boers, em razão da simpatia alemã pelos Boers, e os colonizadores holandeses da África do Sul, contra quem os britânicos lutavam no fim do século. Claro, eles estavam muito preocupados, né, principalmente com os domínios britânicos na África e na Ásia, né, dos alemães poderem se tornar uma ameaça em relação a esses extensos domínios dos britânicos. Ok, pessoal? Claro, eu vou falar a respeito disso na Segunda Guerra Mundial, mas havia uma concepção por parte do Neville Chamberlain e do Lord Halifax. Você já deve ter visto as discussões que os ingleses promovem antes de talvez fazer um acordo com Hitler, né, no contexto da Segunda Guerra Mundial, de ceder territórios para a Alemanha e não entrar em guerra com a Alemanha. Havia esse entendimento, quer dizer, já estava em guerra com a Alemanha, mas havia essa ideia de talvez declarar um armistício com a Alemanha, né, no conflito, e segundo a historiografia, foi o Churchill que bateu o pé para continuar a guerra de britânicos contra alemães, né? E aí, mas a gente discute isso quando nós vamos falar a respeito da Segunda Guerra Mundial, principalmente quando nós vamos tratar sobre a Batalha do Atlântico, tudo bem? Bom, interessante esses dados aqui que eu vou trazendo para vocês, para tratar com vocês. Em 1907, né, Sir Hall, secretário permanente do Departamento de Relações Exteriores britânico, redigiu um documento que ficou famoso na história da política externa britânica, um extenso memorando no qual tentava interpretar a política externa alemã. E aí ele concluiu nesse documento que, embora a política alemã fosse vaga e confusa, sem nenhuma dúvida os britânicos não poderiam permitir que um país dominasse o continente europeu. Como vocês sabem, sempre o equilíbrio de poder foi uma marca, um traço característico da política externa britânica, né? Então, o Hall afirmou que a resposta britânica seria praticamente uma lei natural, já que sempre fez parte da política externa britânica o equilíbrio de poder. Eles não permitiriam que a Alemanha tivesse um amplo domínio no continente europeu. Ok? Bom, aí vamos para o segundo ponto, a segunda argumentação do Nye, que refere-se à crescente rigidez dos sistemas de alianças, né? A crescente rigidez do sistema de alianças. Ele diz que, então, a resposta britânica a esse aumento dos armamentos alemães
vai gerar uma aliança dos britânicos com os franceses. Então veja lá, pessoal, dado objetivo, 1917, parceria anglo-francesa, ela é gosto para incluir a Rússia, já aliada da França, e tornou-se conhecida como a Tríplice Entente. Veja, pessoal, dado que eu já tinha chamado a atenção de vocês na semana passada, aliança em tempo de paz. Até então, na história das relações internacionais, nunca tinha ocorrido algo dessa com essa característica, aliança em tempo de paz, como vai ser selado entre Rússia, franceses e britânicos. Em 1907, ou seja, 7 anos antes da ocorrência da Primeira Guerra Mundial, já tínhamos uma aliança celebrada entre essas três potências. Né? E aí o que acontece? O que os alemães fazem nesse sentido? Eles se veem cercados por britânicos, franceses e russos, eles promovem, então, estreitam relações com a Áustria e a Hungria. Tudo bem, pessoal? Então é interessante. Primeiro ponto no nível estrutural do NAI. Crescente poder alemão, que vai gerar ameaça para os britânicos, para os franceses e para os russos. No NAI ele chama mais atenção no texto referente aos britânicos, quando os alemães começam a desenvolver, principalmente, armamentos navais. Segundo aspecto, segundo argumentação do NAI referente ao nível estrutural, crescente rigidez do sistema de alianças. Você vê que estão concatenadas essas duas variáveis, né, pessoal? Os britânicos se veem ameaçados, o que eles vão procurar? Desenvolver uma parceria estratégica, uma aliança com os franceses. Os franceses já tinham uma parceria estratégica com os russos. E os alemães, se vendo cercados, vão promover uma aliança com a Áustria-Hungria. Ok, pessoal? Tranquilo? Vamos, então, ao segundo nível de análise. Ah, tá. E aí o enrijecimento das alianças acentuou o dilema de segurança que os realistas defensivos enfatizam em suas análises. É até interessante, quando vocês forem cursar a teoria das relações internacionais B, o professor Tomás vai tratar a respeito do realismo defensivo, do realismo ofensivo, né, o realismo estratégico do Schilling, e aí é interessante também verificar, principalmente como exemplo histórico, a questão do realismo defensivo contra o enrijecimento das alianças. Mas, pessoal, praticamente para grande parte da historiografia em termos de relações internacionais, o principal aspecto, o nível estrutural para a ocorrência da Primeira Guerra Mundial é o enrijecimento das alianças. Mas a gente, evidentemente, não pode ignorar o aspecto do crescente poder alemão. Né? A gente não pode esquecer também essa variável. Mas se a gente fosse discutir em nível de debate qual das duas variáveis ela tem uma força maior na historiografia, para grande parte dos historiadores, quando estudam a Primeira Guerra Mundial, é o poder de aliança, o sistema de aliança, esse enrijecimento do sistema de aliança. Normalmente é considerada a variável mais importante, mais enfatizada para a ocorrência da Primeira Guerra Mundial. Mas a gente não pode ignorar, sem sombra de dúvida, o crescente poder alemão. Ok, pessoal? Vamos, então, para o próximo nível de análise, que é o nível societal interno. Né? Nível societal interno. Interessante, né, pessoal? O Lenin, vocês devem se lembrar, quando a gente discutiu sobre o imperialismo europeu na África, que eu chamei a atenção de vocês para o conceito de Lenin, de imperialismo. Lembram-se disso? Que é o conceito mais clássico de imperialismo, quando ele fala que é a última fase do capitalismo, que é o capitalismo monopolista, e que esses poucos capitalistas que existem, né, vão começar a degladiar-se uns com os outros. É uma última e desesperada tentativa do capitalismo sobreviver. Né? Então eles vão para essas novas terras, mercados consumidores, mercados abastecedores, e vão tentar diminuir as tensões dentro dos seus respectivos países. Pessoal, para o Lenin, a Primeira Guerra Mundial era uma guerra burguesa, era uma guerra entre potências europeias burguesas, entre uma guerra entre países imperialistas. Né? Então, aí ele rechaça essa tese do Lenin, dizendo, olha, o capitalismo não chegou na sua última fase, esse capitalismo monopolista não era a última fase do capitalismo, não se tratava apenas de conflitos imperialistas nas periferias coloniais, e por mais que fosse uma extensão da política e da economia por outros meios, a tese do Lenin não é de toda certa e adequada, né, para entender a Primeira Guerra Mundial, tudo bem? Então, ele rechaça essa tese do Lenin de considerar a Primeira Guerra Mundial como uma guerra burguesa, uma guerra entre as potências imperialistas. E aí, o que é interessante, pessoal, que reforça essa argumentação no rechaço da tese do Lenin, diz o Nai, é que banqueiros
E empresários, eles resistiram fortemente à Grande Guerra, à Primeira Guerra Mundial. Então, essa resistência forte, intensa, por parte dos banqueiros, e principalmente empresários relativos à Primeira Guerra Mundial, mostra um aspecto de como que não era uma, vamos dizer, um consenso dentro dos seus respectivos países a ocorrência da Primeira Guerra Mundial. Tudo bem, pessoal? Claro, o que banqueiros e empresários querem? Lucro. E lucro, evidentemente, vai acontecer em tempos de paz, de estabilidade. E aí, pessoal, uma sugestão de livro para vocês lerem. Eu acho muito interessante, que faz uma defesa muito sólida a respeito da paz, né? Da paz, que foi um grande clássico escrito durante o período da Primeira Guerra Mundial. É o livro de A Grande Ilusão, do Norman Engel. Alguém já ouviu falar desse livro? Ou já leu alguma coisa? Então, ele fala que, na verdade, a guerra não gera, vamos dizer, ganhos para nenhum país envolvido. Por mais que um país saia vencedor da guerra, ele tem mais perdas do que ganhos. Então, ele faz uma análise com dados objetivos, com dados estatísticos, e ele evidencia as debilidades que se tem, né, que são acometidas perante a guerra. Então, ele faz uma defesa muito sólida, muito argumentativa, muito sólido do ponto de vista argumentativo, quanto à questão da paz, a necessidade da paz, né? Tanto para o comércio mundial quanto para outros aspectos, né? Então é bem interessante, é um clássico nesse contexto da Primeira Guerra Mundial, né? Uma defesa muito sólida em relação à paz, né? E que praticamente ele neutraliza esse aspecto que normalmente é visto da guerra, que quem vence a guerra obtém vantagens, né, vantagens relativas, né? Então ele minimiza essa ideia de vantagens relativas, mesmo das potências vencedoras, né? gera mais pontos negativos, né, mais debilidades do que aspectos positivos. Bom, como eu tinha dito para vocês agora há pouco, quanto a essa questão do societal interno, ele chama a atenção da crise interna do declínio dos impérios austro-húngaro e do Império Otomano. Cada vez mais dois impérios em processo de declínio, em processo de decadência. Isso já era acentuado no final do século XIX e aumenta, evidentemente, no século XX. Né? Então, ele chama atenção que tanto a Áustria-Hungria quanto a Turquia otomana eram impérios multinacionais e, portanto, ameaçados pela ascensão do nacionalismo. Claro, né, pessoal, em diversas regiões desses dois impérios, há focos de resistência, há focos de movimentos nacionalistas, buscando a autonomia, buscando a liberdade dessas regiões. Lembra, pessoal, os russos tinham uma política de pan-eslavismo, por isso os russos eram simpáticos ao processo de independência das regiões, dos países ali na região dos Balcãs, né, na região dos Balcãs. Então, havia uma simpatia pela independência dessas regiões. E é claro, pessoal, não se esqueçam, o czar Alexandre III, pai do Nicolau II, ele, tantos outros czares, eles tinham a ideia de que todas essas regiões ligadas ao povo russo, eslavos, deveriam pertencer ao Império Russo. Né? Então, era mais ou menos essa perspectiva que tinham também os russos em relação a essa política pan-eslavista. Né? Então, vejam a rivalidade que se acentuava entre o Império Austro-Húngaro e Rússia. E, pessoal, vocês que estão acompanhando a disciplina desde o princípio, quando nós falamos lá do Congresso de Viena, né, do Conceito Europeu, quem eram os dois grandes aliados do século XIX? Rússia e Áustria. Né? Vejam como que praticamente passou 100 anos, né? 100 anos, e se tornaram grandes rivais, grandes inimigos, e praticamente vão estar envolvidos diretamente na Primeira Guerra Mundial. Né? Então, diz o Mai, que o governo otomano era muito fraco, muito corrupto, um alvo fácil para os grupos nacionalistas dos Balcãs, que queriam se libertar de séculos de governo turco. Né? Então, tanto na região dos Balcãs tinha domínio do Império Otomano Turco e tinha também o Império Austro-Húngaro, que dominava aquelas regiões. Então, esses dois impérios que estavam em processo de declínio, que estavam em processo de decadência, foram alvos, então, desses grupos nacionalistas. Chamei a atenção de vocês na semana passada que provavelmente o arquiduque Francisco Ferdinando promoveria mudanças, grandes mudanças, caso ele se tornasse governante, né? Provavelmente ele tornaria aquelas regiões autônomas, aquelas regiões sob domínio, evidentemente, do Austro-Húngaro, né? Pessoal, alguma dúvida? Tranquilo? Muito fácil, né? Deixa eu ver. Tem alguma pergunta aqui? Ah, José, por favor.
Professor, além dos movimentos nacionalistas nos Balcãs contra o governo turco-otomano, tu não vai também ter nessa época o pan-arabismo na região do crescente fértil, da Península Arábica, do Norte da África também? Também é bastante intenso. Veja que também movimentos nacionalistas ecoando, né, pululando em diferentes partes do globo, né? Então, veja, perceba que isso também vai debilitando países onde tem os seus domínios, né? Então, somado a isso, foco de nacionalismo por parte desses países que eram dominados pelo Império Turco-Otomano e pelo Império Austro-Húngaro. E somado a isso, a própria decadência e declínio desses dois impérios, que deixam de existir, como já tinha chamado a atenção de vocês, a partir do final da Primeira Guerra Mundial. Né? Ok, José? Uhum. Obrigado. Maravilha. Então, pessoal, a Guerra nos Balcãs de 1912 expulsaram os turcos, mas no ano seguinte os Estados Balcânicos entraram em guerra entre si pela divisão dos espólios. Então, acontece uma série de eventos dessa natureza, né, que tornam o evento cada vez mais complexo, né? Então, os conflitos despertaram o apetite de alguns Estados Balcânicos para lutar contra a Áustria. Se os turcos puderam ser expulsos, por que não os austríacos também? Era mais ou menos a ideia que eles tinham a respeito, né? Então a Sérvia assumiu a liderança entre os Estados Balcânicos e a Áustria temia desintegração a partir dessa pressão nacionalista e preocupava-se com a perda de posição resultante. Né? Então veja que o começo da Primeira Guerra Mundial tem a ocorrência nessa região e a guerra, percebam, poderia ter ficado localizada entre a Sérvia versus o Império Austro-Húngaro, né? Mas depois acabou, como um sistema de alianças, acabou levando outros estados a participar, a se envolverem também na Primeira Guerra Mundial. Ok? Bom, então, no fim, a Áustria entrou na guerra contra a Sérvia, não porque um servo tivesse assassinado seu arquiduque Francisco Ferdinando, mas porque a Áustria queria enfraquecer a Sérvia e impedi-la de tornar-se um imã para o nacionalismo entre os eslavos balcânicos. Eu acho que foi o Gideon, na semana passada, que me fez uma pergunta sobre aquela ideia do discurso oficial, oficioso, a respeito, mas houve uma série de telegramas, houve uma série de comunicações, por que não evitar a guerra? Um aspecto que o Kissinger destaca é a questão das decisões diplomáticas ficarem nas mãos dos militares, e os líderes praticamente serem influenciados pelos militares. Mas também, como eu tinha respondido para o Gideon, ele deve se lembrar, e quem prestou atenção no questionamento do Gideon, era a questão também da disputa de poder, né, que estava ocorrendo entre as potências. Né? Os britânicos não queriam perder espaço para os alemães, os franceses que queriam se vingar dos alemães, os russos queriam intervir nessa região onde havia um pan-eslavismo, a Áustria que queria manter o seu império, praticamente rivalizando com a Sérvia. Veja, pessoal, que havia outros interesses, né, por trás de todo aquele discurso da morte do arquiduque Francisco Ferdinando. Né? Na verdade, foi o estopim da guerra, mas havia outras razões, né, para a ocorrência do conflito. Tudo bem? Disputa de poder, sem sombra de dúvida, estava por trás de todo esse... Era o pano de fundo de todo esse imbróglio, né, envolvendo as potências. Tudo bem, pessoal? Esse primeiro aspecto da crise e debilidades do Império Austro-Húngaro e do Império Otomano. Vamos, então, à segunda argumentação, que é as políticas internas da Alemanha. Né, que é outro ponto que o Nye destaca na sua análise quanto ao nível societal interno. Então, ele diz que Fritz Fischer e seus seguidores afirmam que os problemas sociais da Alemanha foram uma causa fundamental da guerra. Então, eles tratam esse aspecto como um aspecto importante para levar a Alemanha à Primeira Guerra Mundial. Então, de acordo com Fischer, que é um dos grandes analistas da Primeira Guerra Mundial, tem até a controvérsia de Fischer, né? De acordo com Fischer, os esforços da Alemanha em relação à hegemonia mundial era uma tentativa das elites alemãs de distrair a atenção da fraca integração interna da sociedade alemã. Claro, né, pessoal, eles tinham passado por um processo de unificação dos Estados alemães, né, pessoal, que por 300 anos nunca conseguiram manter uma unidade, sempre separados, sempre independentes, sempre autônomos, e agora existia a Grande Alemanha. Então, na visão do Fritz Fischer, né, ele chama atenção que as elites alemãs, eles queriam envolver a Alemanha num conflito externo para consolidar esse processo interno de integração. Né. Era mais ou menos a leitura, precisamos nos envolver num conflito externo, temos um inimigo externo, né, para promover essa consolidação interna dentro da própria Alemanha.
Tudo bem, pessoal? Esse é sempre normalmente uma argumentação que os líderes usam, né, para consolidação interna, né? Sempre ter o quê? Um inimigo externo, né? Sempre ter um inimigo externo para gerar essa unidade. E foi o que o Fischer destacou em relação à Alemanha. Então, Fischer observa que a Alemanha era governada por uma coalizão interna de proprietários de terras, aristocráticos, e alguns capitalistas industriais, muito fortes. Então, eles chamavam de coalizão do centeio e do ferro, né? Então, havia as duas elites alemãs que poderiam ser divididas nesses dois grupos, os grandes proprietários de terra, aristocráticos, e os capitalistas industriais, que promoviam, então, essa coalizão do centeio e do ferro. Esses eram, então, as elites alemãs. Então, essa coalizão governante usava as políticas expansionistas para proporcionar aventuras do exterior em vez de uma reforma interna. Aí ele chama a atenção de circos em lugar de pão, diz Onai. Então, eles consideravam o expansionismo uma alternativa à social-democracia. Eu vou tratar isso mais na Segunda Guerra Mundial, mas principalmente no período, mais no período entre guerras, por que o Hitler chegou ao poder? Nós vamos discutir um pouco a respeito disso, de algumas variáveis, né, que vão ajudar, que vão auxiliar o Hitler a chegar no poder. Mas esse aspecto, principalmente dessa aversão à social-democracia, é um ponto que a gente tem que tratar, a gente não pode ignorar, porque a República de Weimar foi uma primeira tentativa de Estados ocidentais de ter um Estado social-democrata, de ter um Estado social-democrata, de ter uma Constituição social-democrata, e praticamente a Alemanha não conseguiu manter tanto esse Estado quanto essa Constituição, né? Que vinham como um Estado fraco, um Estado débil, um Estado fragilizado, né? E, de fato, Hitler e os nazistas vão atacar esse aspecto, né? Esse aspecto. Não sei se vocês já viram que muitos analistas hoje, no Brasil, eles gostam de fazer comparativos da República Brasileira agora, nesse momento que nós estamos vivendo, com o período da República de Weimar e da Alemanha. Não sei se vocês já viram análise nesse sentido, né? O Oliver Stunk é alguém que faz análise nesse sentido, que ele verifica que há pontos similares entre o Brasil de agora, a República Brasileira de agora, com a República de Weimar, naquele contexto histórico da Alemanha, né? Ele promove a análise nesse sentido. Nós vamos parar por aqui para não estender mais essa discussão, mas depois vocês podem pesquisar a respeito do professor Oliver Stunk, que já esteve aqui na UFSM, né? Umas 3-4 vezes já, né? Bom, esse foi o nível de societal interno, então, pessoal. Tranquilo no nível societal interno, a debilidade do Império Austro-Húngaro, do Império Otomano, e, evidentemente, essas questões internas dentro da Alemanha, que eles viam que era muito mais fácil promover um inimigo externo do que promover as mudanças internas dentro da própria Alemanha, né? Política do circo. Vamos, então, agora a última variável, né, levada em argumentação, que é a questão do nível individual, né? Nível individual. Deixa eu aumentar aqui. Bom, vamos lá. Então, vocês estão conseguindo visualizar? Tranquilo? Então, o imperador austro-húngaro Francisco José, 1830-1916, era um velho cansado, que era como massa de vidraceiro nas mãos do general Conrad e do conde Berchtold, seu enganoso ministro das relações exteriores. Veja, pessoal, o que eu gostaria de destacar aqui para vocês, principalmente nessa questão do Nai, ele vai chamar a atenção de como que determinadas figuras militares influenciavam os líderes desses respectivos estados. Aqui, então, ele chama a atenção do Francisco José, que era uma figura manipulável nas mãos dessas duas figuras políticas, né? Ou dessas duas figuras militares, né? Em relação à questão do Império Austro-Húngaro, né? E, outramente, Francisco Ferdinando, o príncipe herdeiro que foi assassinado em Sarajevo, teria sido uma força restritiva, pois o herdeiro potencial tinha opiniões políticas liberais. Na Rússia, o czar Nicolau II era um autocrata isolado, que já estava a maior parte do tempo resistindo à mudança no país. Se vocês observarem, ele era muito resistente a mudanças, né? Até, nós vamos falar a respeito disso na Revolução Russa, o próprio czar Nicolau II não queria ser governante, né? Gostava muito da esposa, amava muito a esposa, amava muito os filhos, gostava muito da questão da família, queria viver no luxo e no ócio, né? Não estava muito destinado aos encargos imperiais. Tanto ele ficou muito assustado quando perdeu o pai e caiu praticamente no seu colo o governo, né?
E, então, ele, de fato, alguns analistas, até o livro que nós vamos utilizar como análise da Revolução Russa, diz que ele não estava muito bem preparado para ser o czar, para ser o governante, né? Por isso, de fato, caiu, né? Então, continuando aqui a argumentação, na Rússia o czar Nicolau II era um autocrata isolado, gostava a maior parte do tempo resistindo a mudança no país, ele era servido por ministros incompetentes das relações exteriores e da defesa, e era fortemente influenciado pela esposa doentia e neurótica. Eu achei meio forçado por parte do Maio, meninas e rapazes, esse aspecto, né? Ele chama atenção nesse aspecto da mulher influenciá-lo, manipulá-lo. Vocês devem se lembrar de uma figura bastante emblemática no período das vésperas da Revolução Russa, que era o Rasputin, né? E o Rasputin é que influenciava, era o gênio do mal que influenciava a esposa do Nicolau II. E aí, como ela ouvia o Nicolau II ouvia os conselhos também da esposa, né, orientado pelo Rasputin. Então, muitos livros de história falam que muitas das decisões inadequadas, equivocadas, tomadas, né, pelo czar Nicolau II, foram muito influenciadas pelos próprios aconselhamentos do Rasputin. Né? Já leram a respeito do Rasputin? Tem umas coisas ali terríveis, né, a respeito dele. Provavelmente, para quem já se interessou e já leu, já deve ter visto umas histórias bem... Bom, enfim, deixa para lá, não vou usar o termo, vocês já imaginam do que se deve tratar, né? Mais importante era o Kaiser Guilherme II, né, o governante então alemão, que tinha um grande sentimento de inferioridade, diz o Maier. Ele era um fanfarrão, um homem fraco, extremamente emotivo. Ele conduziu a Alemanha para uma política arriscada, sem nenhuma habilidade ou consistência. Veja, pessoal, então ele chama a atenção das figuras individuais desses três líderes, e ele diz que então as decisões inadequadas, a tomada de decisões desses três líderes, é que levou à ocorrência da Primeira Guerra Mundial. Então ele leva para esse aspecto do nível individual. Então veja lá, a personalidade fez a diferença. Havia qualquer coisa nos líderes, no Kaiser em particular, que os transformaram em causas importantes que contribuíram para a guerra. Então veja, pessoal, na visão do Nye, esses três líderes tiveram responsabilidade para a Primeira Guerra Mundial. Tiveram uma responsabilidade muito grande, né? Uma responsabilidade compartilhada entre esses três líderes, entre essas três figuras. Ok? O papel do indivíduo. O aspecto relativo a essas curiosidades já tinha chamado a atenção na semana passada, né? Já tinha destacado isso para vocês. Aqui, só vamos dar uma olhada aqui, pessoal, a cronologia que eu pego. Cronologia, então, né? Chamando a atenção do período que antecede a Primeira Guerra Mundial, né? 1905, 1906, a primeira crise marroquina, né? O Kaiser visita Tânger enquanto a Alemanha tenta suplantar a França, estabelecida para a satisfação da França na Conferência de Algeciras. Né? 1908, a Áustria proclama a anexação da Bósnia e da Herzegovina, territórios eslavos, que administrava desde 1878. Então, a Sérvia ameaça entrar em guerra, mas não tem poder e sem o apoio russo. A Alemanha apoia a Áustria-Hungria, intimidando a Rússia. Veja, pessoal, nós estamos falando de 1908. Já está um foco de tensão entre os países que vão se envolver na Primeira Guerra Mundial. Mas isso já em 1908. 1911, segunda crise marroquina. A canhoneira alemã Panther aparece em Agadir, numa tentativa de forçar a França a fazer concessões coloniais em outras regiões em troca do reconhecimento alemão das reivindicações francesas no Marrocos. Isso em 1911. Veja a questão da tensão como está presente entre as potências europeias. 1912, Primeira Guerra nos Balcãs, Bulgária, Sérvia e Grécia derrotam a Turquia e conquistam a Trácia e Salônica. A Áustria-Hungria ajuda a criar a Albânia como controle do poder sérvio. 1913, Segunda Guerra nos Balcãs, Sérvia, Grécia e Romana derrotam a Bulgária e conquistam territórios à custa desta última. Veja, pessoal, cada vez mais foco de tensão entre as potências médias e outros países, né, que de fato já estavam trazendo elementos para a ocorrência da Primeira Guerra Mundial. Né? E aí, só para vocês verem, mais ou menos também em 1914, 28 de junho, o assassinato do arquiduque Francisco Ferdinando, da esposa em Sarajevo,
5 de julho, né? Isso então praticamente já no início de julho, até a data de hoje, né, pessoal? Que interessante, né? A Áustria busca e obtém o apoio alemão contra a Sérvia. 23 de julho, a Áustria envia um duro ultimato à Sérvia, no dia 23 de julho. No dia 25 de julho, a Sérvia rejeita algum dos termos do ultimato e busca apoio russo. 26 de julho, o ministro britânico das Relações Exteriores, Sir Edward Grey, propõe uma conferência para solucionar a crise. A Alemanha e a Áustria rejeitam a proposta. E 28 de julho, de fato, aí que é o ponto, né, o clímax. A Áustria declara a guerra contra a Sérvia e as forças austríacas bombardeiam Belgrado. A Rússia se mobiliza contra a Áustria. Até interessante, nós vamos falar sobre isso, a Revolução Russa, vamos falar um pouquinho da participação russa na Primeira Guerra Mundial, vou trazer mais detalhes a respeito disso, mas os russos, em 1914, até tiveram sucesso contra o Império Austro-Húngaro, estavam até vencendo diversas batalhas contra o Império Austro-Húngaro, mas a questão foi quando envolveu a Alemanha, né? Aí a Alemanha conseguiu causar duras derrotas para o Império Russo, né? E aí modificou um pouco a participação vitoriosa da Rússia no começo da guerra. Ok, pessoal? Alguma dúvida, pessoal, em relação a esses três níveis de análise do NAE? Nível, então, de estrutura, o nível societal interno e o nível dos indivíduos. Eu acho que é uma análise bastante interessante, bastante pertinente para vocês compreenderem a Primeira Guerra Mundial na visão desse autor, que eu considero importante para compreender os fenômenos do século XX. Alguma dúvida, algum questionamento, pessoal? Não? Pessoal, vai ser um pouco diferente a partir de agora. Ah, não, vamos só falar então da visão do Demetrio Magnoli, que eu já tinha ressaltado, mas só para enfatizar de novo. Para o Demetrio Magnoli, brasileiro, ele considera que o conflito foi uma extensão da Guerra Franco-Prussiana, tendo então França e Alemanha como protagonistas, Rússia e Império Austro-Húngaro como coadjuvantes na Primeira Guerra Mundial. Isso é uma visão então do Demetrio Magnoli. Agora eu vou trazer dois vídeos do próprio professor falando a respeito da visão do Paul Kennedy, né, a parte 1 e a parte 2. Tudo bem, pessoal? Pode ser? Vamos lá, então. Vou parar aqui essa apresentação. Vamos lá, então. Nenhuma dúvida, pessoal? Tudo bem? Não? Caros internacionalistas, aula número 5, Primeira Guerra Mundial. Vamos então aos tópicos que já tratamos ao longo dessa aula. Aspectos gerais, parte 1, aspectos gerais, parte 2, aspectos gerais, parte 3, o estado e equilíbrio de forças mundiais, situação das potências, visão de NAE, parte 1, visão de NAE, parte 2, agora visão de Paul Kennedy, parte 1. Um aspecto que eu achei muito importante ressaltar na obra de Paul Kennedy, na Ascensão e Queda das Grandes Potências, no capítulo 5, né, que ele fala a respeito das potências médias e trata a respeito da Primeira Guerra Mundial, uma pergunta que Paul Kennedy faz é a seguinte: por que a Primeira Guerra Mundial foi longa e não curta? Ele apresenta alguns aspectos que eu acho importante destacar para vocês. Primeiro, diz Paul Kennedy, em razão da artilharia de tiro rápido e as metralhadoras tornaram impossível a guerra de manobras e obrigariam os soldados a permanecer nas trincheiras, de onde raramente podiam ser expulsos. Então, esse é um primeiro aspecto, né, que Paul Kennedy ressalta por que a guerra seria longa e não foi curta. Segundo aspecto, o contorno geográfico do Mar do Norte, do Mediterrâneo, bem como as novas armas, como a mina, o torpedo e o submarino, tornaram muito difíceis as operações da frota no estilo tradicional. Então, tanto na terra como no mar, portanto, uma vitória rápida era improvável por motivos técnicos. Veja que o aspecto técnico ele tem tanta relevância, tanto no mar quanto na terra. E o terceiro aspecto que um pouquinho de ressalto em relação por que a guerra foi longa e não curta, é quanto ao sistema de alianças. Né? E o sistema de alianças praticamente assegurava que a guerra não teria uma decisão rápida. E significava, por sua vez,
que a vitória nesse prolongado, né, caberia a combinação de recursos militares, recursos navais, também financeiros, industriais, tecnológicos, fosse maior. Então, uma série de combinações, essa série de combinações levaria, então, à vitória de um grupo da aliança frente ao outro. Bom, alguns outros aspectos, não relativos porque a guerra seria longa e não curta, é quanto à questão das alianças. E aí o Paul Kennedy vai fazendo uma análise bastante sofisticada, bastante minuciosa, acerca das alianças. Bom, aliança Áustria-Hungria e Alemanha. Eram exércitos efetivos, eram consideravelmente menores do que o francês e o russo, mas tinham eficientes linhas internas e podiam ser complementados por um crescente número de recrutas. Então, havia uma superioridade industrial e tecnológica sobre a aliança franco-russa. Então, no que tange a aliança Áustria-Hungria e Alemanha, era esse o aspecto que o Kennedy ressalta. Quanto à aliança França e Rússia, separados entre si por mais da metade da Europa, teriam dificuldade para coordenar sua estratégia militar. Embora parecessem dispor de uma grande vantagem em força militar no início da guerra, esta foi reduzida pelo uso inteligente pelos alemães de reservistas preparados na linha de frente. A vantagem diminuiu ainda mais depois das imprudentes ofensivas franco-russas no outono de 1914, não cabendo mais a vitória ao mais rápido. Era cada vez mais provável que ele iria ao mais forte e os índices industriais não eram encorajadores. Então, se a colisão franco-russa estivesse envolvida sozinha numa guerra prolongada, total contra as potências do centro, Alemanha e Áustria-Hungria, é difícil imaginar que pudesse ter vencido. Esse é um aspecto muito interessante, como Kennedy ressalta. Então, na aliança franco-russa, talvez, é bem provável que venceria a guerra frente à Alemanha e Áustria-Hungria. Então, a participação dos britânicos e principalmente dos americanos é que levou a aliança franco-russa, britânicos e americanos à vitória. E a derrota, evidentemente, dos alemães. Então, é interessante que o Paul Kennedy ele vai ressaltar a respeito da entrada da Grã-Bretanha, que foi uma entrada crítica. Né? O pequeno exército britânico no início, mas com o prolongamento da guerra, exército maciço de soldados convocados em linhas continentais. Então, teve um peso militar considerável. Segundo aspecto que ele ressalta em relação aos britânicos, a marinha britânica podia neutralizar a frota alemã e bloquear as potências centrais, não colocaria de joelhos, mas lhes negaria acesso à fonte de abastecimento fora do continente europeu. Então, inversamente, ela assegurava o livre acesso a essas fontes para as potências aliadas, exceto quando mais tarde o acesso foi interrompido pela campanha de submarinos, muito bem empregada pelos alemães. Então, a vantagem aumentada pelo fato da Grã-Bretanha ser um país de rico de comércio, com ligações extensas por todo o mundo e enorme investimento na Neymar. Então, isso é um fator, um aspecto estratégico muito importante, né, para a participação britânica na guerra. Terceiro aspecto, diplomaticamente, essas ligações de Alemanha significavam que a decisão britânica de intervir influenciaria a ação do Japão no Extremo Oriente, a declaração de neutralidade da Itália e sua posterior mudança de campo, e a posição geralmente benevolente dos Estados Unidos. Veja o aspecto também diplomático, como ele é importante na entrada e na participação britânica. Outro aspecto. O apoio mais direto além mar foi proporcionado, é claro, pelos domínios autônomos e pela Índia, cujas tropas ocuparam logo o Império Alemão e mais tarde agiram também contra a Turquia. E, por fim, os recursos industriais e financeiros da Grã-Bretanha, ainda enormes, podiam ser usados na Europa, tanto no levantamento de empréstimos como na remessa de munições para a França, para a Bélgica, para a Rússia, para a Itália e para abastecer e custear o grande exército a ser empregado por Haig na frente ocidental. Então, esses são um aspecto muito importante da visão de Paul Kennedy nessa parte 1, que eu gostaria de ressaltar. Na parte 2, vamos finalizar da importância relativa dos aliados, nas vantagens específicas dos alemães e a tese, a grande tese de Paul Kennedy em relação à Primeira Guerra Mundial. Então, até internacionalistas, ficou claro essas apresentações em relação aos aspectos propostos pelo Paul Kennedy? Eu sei que fica muito diferente, né? O próprio professor com o vídeo falando sobre a aula, né? Um pouco estranho, diferente, né? Mas
Obrigado. Pessoal, mas eu achei interessante trazer esses elementos que esse vídeo, embora não apareça, ele travou para todo mundo ou foi só para mim? Para todo mundo. Travou. Nosso quadro que travou, né? Voltei! Lamentável, desculpa, pessoal. Vamos assistir a segunda parte e concluímos a aula de hoje, tá? Vamos lá. Abriu aqui. Abriu, vamos lá. Caros internacionalistas, aula número 5, Primeira Guerra Mundial. Já tratamos aspectos gerais, parte 1, aspectos gerais, parte 2, aspectos gerais, parte 3, instável equilíbrio das forças mundiais, situação das potências, visão de Nye, parte 1, visão de Nye, parte 2, visão de Paul Kennedy, parte 1, e agora a visão de Paul Kennedy, parte 2. Três aspectos que eu vou ressaltar na visão de Kennedy, parte 2, que eu preparei agora. A importância relativa dos aliados, a Alemanha, que tinha duas vantagens específicas, e a tese de Paul Kennedy. Bom, importância relativa dos aliados, segundo Paul Kennedy. A manutenção da autossuficiência dos aliados, franceses, britânicos, e até os russos em 1917, e a importância relativa da superioridade numérica e industrial dos aliados estava na natureza da própria luta militar. Não havia vitórias decisivas, profundidade de 6 quilômetros, sem expor seus soldados a um devastador fogo inimigo. A Alemanha tinha duas vantagens específicas, é o segundo aspecto que gostaria de ressaltar na leitura de Paul Kennedy, na ascensão e queda das grandes potências quanto ao que tange da Primeira Guerra Mundial. A Alemanha tinha duas vantagens específicas. Quero pensar, visão de Nye, por isso que eu preparei agora. A importância relativa dos aliados. Desculpa aí, pessoal. A Alemanha, que tinha duas vantagens específicas, e a tese de Paul Kennedy. Bom, importância relativa dos aliados, segundo Paul Kennedy. A manutenção da autossuficiência dos aliados, franceses, britânicos, e até os russos em 1917. E a importância relativa da superioridade numérica e industrial dos aliados estava na natureza da própria luta militar. Não havia vitórias decisivas, profundidade de 6 quilômetros, sem expor seus soldados a um devastador fogo inimigo.
A Alemanha tinha duas vantagens específicas, é o segundo aspecto que gostaria de ressaltar na leitura de Paul Kennedy, Ascensão e Queda das Grandes Potências, quanto ao que tange da Primeira Guerra Mundial. A Alemanha tinha duas vantagens específicas: grande avanço na França e Bélgica, em agosto e setembro de 1914, havia ocupado os pontos elevados que dominavam a frente ocidental. Esse, do ponto de vista tático e estratégico, foi um aspecto muito importante em relação à vantagem específica dos alemães, frente aos franceses, frente aos belgas. E, segundo aspecto, vantagens alemãs de linhas internas, ferrovias eficientes e boas posições defensivas. Havia também a questão correlata do momento oportuno. Só que os recursos totais maiores dos aliados dispunham não podiam ser mobilizados instantaneamente em 1914, em busca da vitória. Então, esse era um aspecto que pesava para a Alemanha do ponto de vista específico. Bom, enfim, o terceiro aspecto que queria ressaltar é a tese de Paul Kennedy a respeito da Primeira Guerra Mundial, né? O impasse inicial entre os dois lados, no início da guerra, a ineficiência da participação italiana, a lenta exaustão da Rússia, o peso decisivo da intervenção americana na manutenção das pressões aliadas e o colapso final das potências centrais, tudo isso tem correlação estreita com a produção econômica e industrial, e com as forças efetivamente mobilizadas e disponíveis a cada uma das alianças nas fases da luta. Então, o peso, né, da superioridade das forças produtivas com um aspecto decisivo para a vitória dos aliados. Esse é um ponto, então, muito importante a visão de Paul Kennedy no que concerne a Primeira Guerra Mundial. Então, chegamos então ao penúltimo tópico, último tópico, vamos falar um pouco sobre a visão de Demetra Magnólia a respeito. Muito bem, pessoal. Não sei se vocês conseguiram anotar, mas de qualquer modo, depois vocês podem assistir com mais calma, com mais tranquilidade e fazer a anotação desses aspectos. Não sei se vocês perceberam, então, como foi a análise da aula de hoje da Primeira Guerra Mundial. Nós tivemos, então, a visão do Mai, em duas partes, que ele destaca, por exemplo, o nível, os três níveis de análise, né? O nível estrutural, o nível societal interno, o nível de indivíduo, que é quanto ao começo da Primeira Guerra Mundial, as razões para a ocorrência da Primeira Guerra Mundial. Vocês percebam que ele faz a divisão em variáveis, esses três níveis de análise. E nós tivemos agora as duas visões do Paul Kennedy, parte 1 e parte 2, que praticamente ele faz uma análise do ponto de vista, se vocês observaram bem, a questão nível tático e nível estratégico, né, para a ocorrência da guerra. E só destacando, né, essa última parte, essa última fala, né, a entrada dos Estados Unidos foi praticamente decisiva para o final da guerra, para o final da Primeira Guerra Mundial, e também somada a isso a debilidade das potências centrais, o Império Alemão e o Império Austro-Húngaro. Certo, pessoal? Espero que a aula tenha sido satisfatória quanto à questão da Primeira Guerra Mundial, né? Começou na semana passada, trouxe uma série de dados a respeito, referentes à Primeira Guerra Mundial, né? Vimos hoje duas visões muito sólidas do ponto de vista argumentativo, tanto do Nye quanto do Paul Kennedy. Também destaquei a visão do Demetrio Magnoli, né? Também é um outro aspecto que nós poderíamos somar nessa leitura, nessa visão a respeito da Primeira Guerra Mundial, né? Percebam, pessoal, a discussão ela está no nível, teve no nível do início da guerra, por que que a guerra aconteceu, e essa questão do nível tático, do nível estratégico, né, já na visão do Paul Kennedy. Vou lembrar também, relembrar da aula de hoje, eu destaquei ali também os quadros, né, que depois vocês podem dar uma olhada, o quadro 12, 13, 14, 15, 16, né, que fala a respeito da questão, principalmente da população urbana, a questão da industrialização, produção de ferro e aço, entre outros elementos, que é muito da leitura estratégica do Paul Kennedy, né, da estratégia e economia do Paul Kennedy. Perguntinha que não quer calar: qual das leituras vocês acharam a mais sólida do ponto de vista argumentativo, que mais melhor compreende o fenômeno da Primeira Guerra, o fenômeno da Primeira Guerra Mundial? Querem que falemos depois da gravação? Ou ainda não se decidiu? Pois não. João? Uma coisa que me veio à mente é a noção do Nike, o nível individual, em face de tudo que ele tinha colocado antes, parece um pouco redundante.
parece até que ele tá, tomou aquele tempo para julgar as pessoas que ele não gosta. É, o nível individual, normalmente, das análises do Nye sempre são muito questionáveis. Não sei se você se lembra, quem fez a cadeira de História das Relações Internacionais da Guerra Fria, que tem também na visão do Nye a respeito do nível individual, é, principalmente na, na visão revisionista. Lembra da visão revisionista, quando ele faz a, ele destaca? Apesar que aquele aspecto lá é, é mais fácil, é mais inteligível, mais compreensível. Ele faz a passagem da figura do Roosevelt para a figura do Truman. Lembra quando ele faz esse tipo de análise, na visão revisionista, que ele responsabiliza a, o fortalecimento e até a própria rivalidade entre Estados Unidos e União Soviética, principalmente a mudança da, do Truman assumir a presidência dos Estados Unidos e ele mudar todo o ministério, né? Todo o ministério que era do Roosevelt, né? Mudando várias figuras centrais, figuras importantes que tinham um sentimento anticomunista, anti-União Soviética, né? Ali é um aspecto que talvez no nível individual do Nye é mais forte do que esse aqui, de fato, João. Eu concordo contigo. Concordo contigo que é, não que ele fez juízo de valor a respeito dessas três figuras, mas é, dos três níveis de análise é o mais frágil, na minha concepção. É o mais frágil dos, dos três níveis de análise. Claro, o nível de análise, vocês também provavelmente também entenderam, que é o mais, mais forte do ponto de vista argumentativo, é o nível estrutural, né? Nível estrutural, quando fala do crescente poder alemão e principalmente do enrijecimento das alianças. José, por favor. Eu vou aqui concordar e discordar um pouquinho do João, porque, tipo assim, eu vou discordar no sentido que eu acho a análise individual um aspecto importante, um aspecto legal também, para entender como que, digamos assim, a pessoa, a individualidade daquele ser humano que estava no controle do, do negócio, ele também influencia na tomada de decisão, e concordar com o João no sentido de que o Nye, a análise individual dele é, parece meio parece fraca, tipo assim, parece que ele só xinga a pessoa. Então, assim, ah, esse fulano aí, ele tinha um problema X, tinha um problema tal, se ele tivesse em outro governo, essa mesma coisa, não sei o quê, não sei o quê, sabe? Então, tipo assim, parece que ele só tá xingando mesmo, sabe? Entendi, entendi, José. Ele praticamente ali, ele chama as três figuras que foram analisadas em destaque como figuras medíocres, né? Figuras manipuláveis, figuras que foram, que tomaram decisões equivocadas, né? E que não tiveram um fim muito brilhante, né? Tanto o Czar Nicolau II, principalmente, né? O Guilherme II, que deixa também de ser Kaiser, governante alemão, né? E o Francisco José, né? Que também fica com uma visão também bastante. O próprio Império Austro-Húngaro deixa de existir a partir do final da Primeira Guerra Mundial. Então, praticamente, os três fracassaram, né, como figuras individuais, se a gente for fazer uma análise mais detida. Mas é interessante, né, para vocês analisarem como que o Nye ele coloca esses três níveis de análise, né, embora eu chame a atenção para vocês o primeiro nível de análise estrutura e o segundo nível de análise de societal interno, né? Mas se vocês pegarem o livro do Nye, Cooperação e Conflito nas Relações Internacionais, sempre vai fazer esse tipo de análise, nesses três níveis de análise, estrutura, societal interno e indivíduos. Claro, como vocês sabem, já me conhecem há algum tempo, já praticamente um ano, né? Vocês gostam, quer dizer, eu gosto muito desse tipo de nível de análise dos indivíduos, da figura dos indivíduos, tanto que até promovi, organizei um livro fazendo uma análise, né? E até peço para que vocês façam também a pesquisa dos personagens, né, históricos. Eu acho isso muito importante, principalmente para a nossa área de relações internacionais. Vocês sabem que no campo da história a figura dos indivíduos não é tão destacada, né? Aí eu falando o campo da história, não o campo da história das relações internacionais. Normalmente eles não levam muito em consideração a atuação, das figuras individuais. Luigi, por favor. Professora, peço desculpa até perguntar, porque eu até estava tentando lembrar aqui, eu até estava procurando meu portfólio de Guerra Fria, mas eu não estou achando. Não teve um secretário que, na troca do governo Roosevelt, que era secretário e daí ele foi substituído por outro que teria essas convicções mais anticomunistas e tal, que tu comentou sobre ter trocado tudo e tal. Eu realmente não me lembro o nome dele, e ele escreveu obras assim, importantes, eu acho, a respeito de todo o contexto.
Sim, é eu não lembro o primeiro nome, Luigi, mas é o Wallace, o sobrenome dele. E, de fato, Estou procurando o portfólio, mas eu não estou encontrando. era o Wallace o sobrenome dele. Eu não lembro o primeiro se é Henry Wallace, mas não tenho certeza. Mas, de Acho que fato, sim, ele acho tinha. que sim, acho que sim, acho que sim. Acho que é isso. E ele tinha certa simpatia, né? Tanto que aqueles acordos promovidos entre Estados Unidos e União Soviética na gestão do Roosevelt seriam seguidos, né? De levar alimentos para a União Soviética. E praticamente quando houve mudança da gestão russa para Truman, rompeu esse acordo, né? Que tinha sido convencionado. E um outro aspecto, Lídia, não sei se você lembra desse aspecto do Wallace, ele era defensor dos Estados Unidos. Tem um comportamento mais isolacionista no contexto da Guerra Fria, né? Que, claro, era contrário da política externa Eu lembro. norte-americana. Se eu não me engano, ele até escreveu sobre o fato de que, tipo, na época o Truman ele tinha essa política muito mais anticomunista, e ele escreveu depois, eu acho, acredito que tenha sido ele que escreveu, comentando sobre como os Estados Unidos poderiam ter perdido a Guerra Fria, digamos assim, se não fosse essa mudança para um caráter mais anticomunista do governo Truman, né? Porque se eles tivessem mantido esse Sim. caráter do Roosevelt, talvez eles tivessem ficado mais na deles, assim, né, mais isolacionistas, e talvez tivessem perdido a guerra por conta disso. Porque daí a União Soviética ia começar a tomar diferentes países, regiões de influência, né, enfim. Isso mesmo, correto. Você lembra bem da cadeira, ainda bem, né? Mas ele tinha esse entendimento de uma maior cordialidade, uma política de menos rivalidade, de menos tensão com a União Soviética. De fato, se você lembrar, e for fazer uma análise mais detida do Henry Wallace, ele era crítico da estratégia de contenção. Ele foi um dos críticos da estratégia de contenção. Ele via a estratégia de contenção como muito onerosa, né? Como muito onerosa. Mas é o aspecto que é muito importante, né? Chama atenção, né, Luiz, de pessoal internacionalistas, é o aspecto da figura dos indivíduos. É importante analisar nas relações internacionais a figura dos indivíduos. Eles têm certa influência na tomada de decisões. Então, não é uma variável, e eu volto a assinalar e reforçar isso, reiterar isso, não é uma variável desprezível. Não é uma variável desprezível. Ela tem que ser levada em consideração. Embora o João e o José trouxeram esse ponto, esse aspecto que é importante. Talvez o Nair ficou muito no, na emissão de juízo de valor em relação a essas três figuras. E aí, pessoal, lanço aqui um desafio no portfólio de vocês, para vocês analisarem um pouquinho mais casos concretos da atuação dessas três figuras. Pode, aí, nesse sentido, ver como ações erradas, como ações equivocadas, tomada de decisões equivocadas. Aí, nesse sentido, acho que seria muito benéfico essa análise da figura dos indivíduos somada à visão do Nair. Pessoal, vou encerrar a gravação a partir de agora. Se vocês quiserem conversar um pouquinho depois da gravação, eu fico à disposição de vocês. Mas, de qualquer forma, agradeço novamente por essa aula, sétima aula, praticamente chegamos na metade da disciplina. Espero que eu esteja cumprindo a minha atividade como docente de forma satisfatória para vocês. Tá bom? Obrigado, pessoal. Valeu.